quando eu joguei contra o Corinthians, quando eu entrei no Pacaembu e tava lotado, aquele dia eu dei uma tremida, eu falei, caramba, que é isso? E passa tudo, passa o filme na sua cabeça, né? Como que você chegou aqui, como que você chegou no profissional. E ontem, na hora que eu vi aquela torcida, que eu sou São Paulino desde criança, eu vi aquela torcida, que eu sempre assisti pela TV, o Morumbi lotado, eu vi aquela torcida maravilhosa, fiquei encantado com a torcida.